amigos que me acompanham aí, tô com esse som aqui da Sony. O seguinte defeito eu vou aqui mostrar a vocês, né? Ele chegou aqui de um cliente meu, é um som da Sony. O defeito é esse aqui, ó. Liga, até demora um pouquinho para arrumar a proteção e logo após ele vai arrumar a proteção. Vocês vão ver aí, ó, Protec. Né? Não tem dizendo que é Protec 01, mas aparecendo proteção, então pode ser saída, né? Então aqui já vou estar agora fazendo análise aqui para saber qual dessas saídas estão com defeito, né? Um aparelho aí bom, né? Muito usado aí pelo brasileiro. Então aqui, essa parte aqui é parte de amplificador. Por baixo dessa placa aqui tem uma fonte que alimenta o amplificador. E aqui é a placa principal, beleza? Eu vou fazer análise em tudo, não vou descartar nada, né? Vou trabalhar tanto na parte principal, tanto na fonte, portanto que tem alimentação, beleza? Sozinho aí, armando proteção, beleza, galera? Vou ligar aqui pra vocês verem de novo, que aqui não tem enganação não. Aí, ó. Mais uma vez ligando aí pra vocês verem. Ele fica até ligado por um certo tempo. E fica desse jeito aí, ó, uma proteção. Então eu vou estar aqui verificando a saída. Vou estar olhando a fonte, placa principal. Assim que eu identificar o defeito de som, vou trazer ele funcionando. Pra vocês verem como ficou o serviço finalizado. Galera, tô aqui voltando aqui com o som da Sony. Chegou pra mim arrumando proteção. Já fiz o serviço aqui na parte de saída dele. Tá aí, ó. Serviço finalizado. Gostou daquele like aí? Assim que ligava esse som já demorava segundos que ele já armava a proteção, né? Então tá assim sinalizado, eu vou estar entregando o cliente. Quem gostou daquele like aí, galera?